Racista no otário, ninguém gosta de tu. Ei, Bolsonaro, vai tomar no cu. Racista no otário, ninguém gosta de tu. Ei, Bolsonaro, vai tomar no cu. Primeiro lugar. Satisfação, rapaziada, satisfação, Johnny, bora lá. Aumenta meu nome mais aí, por favor. Vem, vem. Salve Johnny, você já vai perceber que eu sou diferente dos MC que chega com várias rimas preparadas e decoradas até para ti. Porque sou diferente dos MCs do Brasil inteiro. Na batalha contra Johnny, eu vou chegar sem roteiro. Eu me concentro, você sabe que nesse momento eu já tô no centro. Não vou falar da tua caminhada, nem que você tenha a garapa dentro. Com o bagulho é doido, eu levo clima. Eu não vou afetar sua autoestima, porque sempre crio rima na hora. Eu quero ver se tu ganhar com rima. Eu ganho com rima, meu mano, e acabo contigo. E já vou te deixando sem graça. A diferença de você pros outros MC é que eles rimaram bem, não tem bafo de cachaça. Porque sabe, meu mano, que acabo contigo. Cê é o Vitu, mas pra você tá rimando assim com esse olho. Cê tomou foi um pitu. Mas eu acabo contigo, meu mano. E Bolsonaro vai tomar no cu. Faz companhia pra eles aqui também. Ninguém gosta do Vitu. Acabo contigo, meu mano. Se liga que agora tu treme e tu volta pra casa mais cedo de companhia com Vinícius ZN. Sabe o que é foda? É que Bolsonaro ele foi eleito. É que tem brasileiro que até pensa de outro jeito. Se ninguém gostasse de mim, tava perfeito. Igualmente o Bolsonaro, Johnny, ele não tava eleito. Mano, cê sabe que cê tá de zoa. Que adianta gritar se não vai mandar uma rima boa? Pensei de entonação, meu mano. Para de graça, porque falando mal de droga, melhor tomar um baseado do que ficar se rimando empenado de cachaça. Não é ficar, eu não de cachaça, você entende o que eu faço dó. Ei, Johnny, do que adianta criticar minha rima e nunca fazer uma melhor? Tu é da tropa do Leléu, semana passada tu ganhou roubado, que era pra final era o Samuel. Como é que eu ganhei roubado? A batalha nem acabou, não teve voto, não teve jurado. Tanto que a batalha se repetiu. Meu mano, vai pra puta que o pariu. Você não consegue ganhar pro seu nome. Achar alguém melhor do que tu no Brasil. Achar melhor que alguém no Brasil. Aí eu pergunto o que é que tem. Tu tá perdendo pra mim na batalha. Vai pedir pros teus amigos brigar também? Ah, o bagulho é doido. Eu tô tranquilão, vê quem vai perder. Mas na votação ele pede parar o que ele fazer na mão. Eu pedi pra fazer na mão. Você pra mim é um vacilão. Mandou contar meus amigos. Meus amigos eu conto no dedo de uma mão. E ainda fica soprando. Meu mano, você é muito feio. Não adianta me encarar. Se eu contar meus amigos, você não vai estar no meio. JJJ! Barulho pra batalha! É isso aí. Aqui do meu lado, Johnny. E aqui do meu lado, meu mano Vitor. Certo? Certo. Então, quem gostou desse barulho, Johnny? Faz muito barulho! Mas quem gostou da rima do Vitor? Faz muito barulho! Ué, rapaziada, tem mais de 10 pessoas no local, mano. Vamos pegar a visão. É só, mano, você escolheu um, tá ligado? Que vocês acham que foi melhor, e é isso. Tá ligado? E é o bicho. Não é difícil, tá ligado? É didático. Se vocês quiserem, é desenho, aí, tá ligado? Vamos lá de novo. Quem gostou da rima do Johnny? Faz muito barulho! E quem gostou da rima do meu mano Vitor? Faz muito barulho! É isso, Johnny 1-0, vamos lá. Ninja. Aí, mãozinha pro outro, rapaziada. Vamos manter a vibe, vamos. Vamos jogar a vibe, vamos, família. Vamos. Sério mesmo, vamos. Vamos. Aquele pique. Vamos. Ei. Vamos. Vamos. Ok. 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 Na pega, tem salsa. Tem sangue. Ei. Mata esse cara no trap. Ei. Mata esse cara no trap. Tem sauce, tem drip, tem swag. Ei, mata esse cara no trap. Ei, mata esse cara no trap. Olha só que bagulho triste. Pior do que você não existe. Cê tá apanhando pra mim igual os apresentadores estavam apanhando pro beat. Mas fica tranquilo, Vitor. Sabe, eu não tô de brincadeira. Achei que eu ia batalhar com o Vitor. Mas é a praça é nossa e você é o saideira. Já tá de saída. Sabe, eu mando sem receio.
O Vitor tá de saída, mas sua rima nem veio. Tá com a camisa da vez. Eu rimo até amanhã. Pode vender a sua passagem do busão, se tu não volta pra casa, mas seu corpo vai de van. Claro que meu corpo vai de vans. Vou pro RJ porque eu vou de babacá. Sendo que matar esse cara até amanhã. Sempre muito fácil amassar um babacá. O bagulho é todo que tu vai pra pega a visão que agora você some. Cê me encaixou no vidro porque acho que caiu. Chama tua crio que eu mato esse cone. O bagulho é doido, eu tô pesado na levada. Você perde, é pelo cântico do bezerro. Falar que o apresentador apanha para o beat. Ele acerta o tempo todo, mas tu só aponta o erro. Tá não? Claro que você vai criticar, falar com os caras apanham pro beat, mas é ele que sempre levanta a vibe pra esse pau no Gurimá. E olha que eu falei com o cara, e olha que eu nem falei contigo. O bolão eu falei, eu ri. Tu tá bolado por quê? Tá defendendo seu marido? O cara levanta a vibe lá em cima. Que adianta se você joga a vibe lá embaixo na hora que faz a rima? Você tem certeza disso, cara, que você tá falando? Porque você sabe que agora você perdeu pro Vitor. Eu não tô defendendo meu marido, mas você sabe que a vibe da batalha quem puxou gritou comigo. Agora você vai perceber que nesse momento você pode crer que meu crio falou de marido, mas entre briga de marido e mulher, se o cravo brigar com a rosa, eu vou lá e denuncio. Falou que ninguém se mete quando é briga de marido e mulher. Eu vou me meter sim, que se você não percebeu, eu tenho cara de colher. Já que em briga de marido e mulher ninguém mete a colher, eu tenho que explicar, porque eu já percebi que a sua panela só tá gritando porque quer. Não, sendo que o bagulho é muito doido, da sua rima fraca, por favor, Johnny, me poupa. Ele não tem cara de colher, ele tem de garfo. E você se fudeu que a batalha já é de sopa. O bagulho é doido. Pega a visão que nesse momento você já vê gnomo. Porque se der mole é vape. Na batalha, Johnny, se der sopa eu tomo. Você falou que hoje é sopa, meu mano. Você tá ligado, meu mano, que eu cheguei e já te escancalho. Então pode fazer uma sopa pra nós. Aproveita que tá um frio do caralho. Já que você é cozinheiro, eu mando frio. Acabo contigo porque tu não é MC. Ei, Ratatouille, vai fazer a sopa pra nós, já que você não conseguiu acabar com nós aqui. Não, não, ele tá errado, porque quem fez a sopa pra nós foi o mano Jamelão. Sendo que o Johnny tá perdendo nas ideias, ele mela, ele sequela, porque ele é o Ramelão. O bagulho é doido, eu tô suave na levada, porque você sabe que agora eu tô na rinha. Galera, esbanja, eu ia fazer uma franja, uma canja, mas o filme que passou foi a fuga das galinhas. É isso, rapaziada. Vamos pro barulho pro terceiro round! Ninja! Ninja, vamos lá, vamos! Ei, ei! Ei, ei! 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 Vamos! Aí, rapaziada, joga a mãozinha lá em cima, vamos! Ei, vou, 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 vou! Quando fica pessoal aí que fica interessante, o que vocês querem ver? Quando fica pessoal aí que fica interessante, o que vocês querem ver? Sangue! Primeiro, vou, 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 vou! Deu, vem, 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 vem! E mais em 3, 2, 1! Para de engraçar, Vitor. Acabo contigo, hoje cê vai tomar no cu. Porque cê tá ligado, meu mano, que nós gosta de freestyle. Eu acabo contigo, só venho animando o party. Sabe que freestyle é uma delícia. Eu não tremo de fuga da polícia. Eu dou fuga das polícia. E eu repeti a palavra. Tranquilo, suavão, vou beber um pouquinho de água. Vai beber um pouquinho de água. Ele comete falha. Polícia com polícia, tudo é fuga da batalha. Aí, eu vou falar, que aqui nesse momento o Vitor chega pra quebrar.
porque a sua rima você pede. É que nesse momento você é freestyle e você cede. Da fuga da polícia, você é prison break. Você perdeu pra vida, você ficou na Breaking Bad. Para de graça, meu mano, seu animal. Isso daqui não é prison break, isso aqui é vida real. Você não tá ligado, então pula no caô. Não preciso tá no prison break, eles vêm atrás de quem tem minha cor. Não, não, eu tô suave, vocês sabem, eu sou Vitu. E a galera até me chama de Pitu. Sendo que geral já tá vendo que tu tá perdendo pra afoga malva. Quem vai beber amanhã é tu. Tem. Oh! Rapaziada, faz muito barulho pra essa batalha. É isso, família. Chega. Aqui do meu lado, o Johnny. E aqui do meu lado, meu mano Vito, certo? Certo. Quem gostou desse barulho, Johnny? Faz muito barulho! Mas quem gostou da rima do meu mano Vito? Faz muito barulho! Yeah. Vito, pra próxima fase!